Oiê, eu sou a Marina, mas me chama de Mari. Bom, neste dia, no início de hoje, eu vou organizar meu material escolar que tá todo capenga, gente. Ó, tá precisando urgente. E repor algumas coisas porque os meus colegas pobres ficam roubando. Brincadeira, gente. Todo mundo rouba as coisas de todo mundo lá naquela sala. Eu tô inclusa? Talvez. Não, enfim. Bora. Primeiramente, a minha mochilona, né? Atual é essa aqui e eu estou a fim de mudar a mochila porque eu tô cansada dela. No início do ano foi uma roxa da Kipling, mas eu não tô a fim de mudar pra roxa de novo, eu vou mudar pra outra. Então eu tenho duas opções. Nós temos a preta e essa aqui. Essa aqui eu tô usando pro inglês, mas se eu decidir usar pra escola, eu troco. Eu acho que assim, ó, essa aqui, como ela tem mais bolsos, ela é melhor pra guardar as coisas. Mas ela é muito black zona, muito pretona, muito básica. Não sei, acho que não. Então eu vou com essa aqui. Agora vai virar minha mochila de aula, porque eu acho bonitinha. Ela é um amor, vocês não acham? Eu não acho, tá? Então vai ser essa mesmo. O que que eu vou começar arrumando? Eu acho que é o estojo. Ó, esse aqui da Kipling. Eu vou arrumar na escrivaninha, vai ficar mais bonito. Pera aí. Assim, não tá tão deplorável porque eu dei uma arrumadinha hoje na aula, mas tem que tirar algumas coisas que não precisa e colocar outras. Tem até lixo aqui dentro. Eu adoro ter uma lixa, mas não tá tendo condições isso aqui não. Tem essas minhas brushes, que eu adoro pra fazer meus títulos. Tem muito mais do que essas, tá? Eu só boto as principais que eu uso. Olha a imundície, vou dar uma limpada nisso aqui. Ó, gente, vai continuar com essa sujeira, porque, tipo, isso aqui é de muito, muito tempo atrás. Eu comprei esse estojo em 2017 ou 2018, quando eu fui pra Orlando. E eu sujei muito ele quando eu usei no sexto ano do colégio. Então, tem umas coisas assim que não vão sair. Mas, só de estar dando uma limpada já tá ótimo, né? Essas coisas no final nem aparecem. Tá, o que que eu vou levar dentro, tá? Vou levar minhas coisas principais, que inclusive eu vou limpar também. Eu tenho esses marca-textos aqui, ó. Esse aqui eu acho muito lindo, porém não tem nada a ver com o estojo, ocupa muito espaço, então vou usar em casa mesmo. E eu tenho esses outros aqui, ó. Só que eu vou escolher só duas coisas. Eu vou escolher esse verde água, que eu acho muito lindo. Vou escolher uns três, na real. Esse aqui. Vou de rosa. Zero. E agora vou mostrar a ponta dessa pra vocês, ó. Como roubar as minhas canetas esferográficas, eu vou pegar essas duas novas. Eu não gosto muito da ponta dessas duas porque não acho tão macia. Mas como eu tô sem, eu não vou comprar pra não gastar dinheiro, a gente vai estar utilizando essas duas. Estabilo, eu tenho muitas, deixei só essas duas mesmo. E no final eu não tô nem usando, então acho que eu vou tirar. De lapiseira, eu uso essa aqui. E essa aqui eu vou tá botando porque eu tô sem lápis. E aí eu preciso de mais uma lapiseira então, né? De lápis eu tenho esse aqui e eu tinha um verde, só que me roubaram de novo. As pessoas só me roubam, que ódio que me dá. Gente, tem isso aqui também no meu estojo, que é um borrifador de álcool 70. Eu adoro, eu acho tão legal. Acho meu amor, mas eu vou acabar deixando na minha mochila e não no meu estojo, que ocupa muito espaço. Outra coisa que eu vou tirar do meu estojo vai ser minha lixa. Eu vou deixar num bolso da minha mochila também, essas duas coisas. Eu gosto de levar um gloss também no meu estojo, esse aqui que é pequenininho. Não ocupa muito espaço. E nós temos as minhas brushes maravilhosas que vai continuar aqui. Eu vou reorganizar elas ali de novo.
E agora eu vou colocar mais algumas coisas, tipo esse mini post-it. Agora eu vou botar borrachas novas. Que delícia. Também peguei aqui uns grafites que a minha irmã sempre tem. Um 05 encontrei, glória a Deus, e um 07. Vou deixar aqui pra colocar, né, nas minhas lapiseiras. Pronto! Olha que lindo, gente. Outra cara, né? Estou já arrumando outra coisa. Agora a gente vai arrumar os meus cadernos e a minha pasta. Começar com os cadernos. Esse aqui é o meu preferido. Eu amo essa capa dele. Gente, olha essa capa, que coisa mais linda. Olha atrás. Tadam! Terminamos aqui, então. Foi bem rapidinho, né? Folha, eu acho que tá bom por enquanto. Qualquer coisa eu boto mais depois. Mas é isso. Agora vamos para o rosa, que tá sujo, tem que dar uma limpada. E é isso, agora eu vou fazer os títulos para organizar. Por último, eu só vou arrumar aqui minha pasta. Acabei de arrumar, gente, como vocês viram. E agora eu vou pra parte de arrumar as coisas na mochila. Vamos começar com a bendita, então. Seguinte, já vou arrumar as coisas pra aula de amanhã também. Então, algumas coisas que eu vou colocar não fica sempre na minha mochila. Então agora vamos pro bolsinho de fora. Vou colocar a minha lixa nova, finalmente. O meu borrifador e minha carteira, chavezinha, uns chicletes, sempre vão ter. Meu fonezinho de pobre. Ah, eu preciso de um fone novo. Só que cadê o dinheiro pra comprar novo? Aí eu deixo dentro desse coisinho aqui, ó. Terminei! Ai, finalmente! E foi isso, então! Terminei. E agora eu vou pra Cade, né? Porque se vocês perceberam, eu estava com roupa de academia desde o início do vídeo, gente. Mas é isso. Um beijo. Tchau!